No estado do Rio Grande do Sul, a Prefeitura de Vista Alegre anunciou a abertura de inscrições para um novo concurso público, organizado pela Sigma Assessoria e Consultoria, com o objetivo de preencher 28 vagas, além de formar cadastro-reserva com profissionais em níveis fundamental, médio e superior. Os interessados podem se inscrever exclusivamente pela internet, no período do dia 24 de junho até o dia 14 de julho de 2022, no site da organizadora. A inscrição só será validada mediante pagamento de taxa no valor que varia de R$ 80 reais a R$ 150. Reais. O prazo de vigência deste concurso público será de dois anos, prorrogável por igual período, a contar da data da homologação do resultado final. Acesse nossa loja virtual através do link da descrição para ter acesso ao edital completo e material para todos os cargos deste concurso.